Tô sendo atingida! Todos os alvos na AO. Vante inimigo ativo. Ih, já fiz o dinheiro, moleque. O cara aqui comigo. Vocês estão onde? Eu tô de cima. Embaixo. Vai, cara, você decide, porra. Já tô com dinheiro pra comprar a caixa, velho. Ah, tem dois aqui, ó. É dois. Ah, o cara pegou a 12. Não, vamos lá pra rabo lá, velho. Será que tem gente lá? Não, tem que sair dos caras, os caras chegaram perto. Ih, compraram a caixa aí também. Aqui? É aí mesmo, onde vocês caíram. O Yeloy tá indo pra frente dos caras. Volta que embrasourinho, os caras até o dinheiro no chão, os caras já jogaram. Ó. Alvo, marquei saindo. Um. Consegui marcar um aí, ó. Ah, me pegou. Não. Mas o amiguinho dele rolou. O dinheiro, cheio de dinheiro, não. Ah. Seus colegas estão mortos. Continua na luta até eles voltarem. Eu tava com 11 mil, não, 11 mil, 16 mil. Um dos seus aliados está de volta no jogo. Vante inimigo ativo. Acho tá com compra aí, não? Esquadrão remobilizando. Ai! Melhoria de campo disponível. Ah, cara. Não vou mais te seringar, não. Ah, cara, travou essa bosta, velho. Não vou mais te seringar, não. Ah, vou parar de jogar essa bosta. Aí, Padovani, já tem um dinheiro já, Padovani, ó. Munição aqui. Mas já tem um dinheiro de novo. Ataque aqui, aqui embaixo, tá embaixo aqui, ó, no corredor. Um ataque. Por isso que eu sou eu, corri, pô. Eles estão vindo pra frente, viu? Vamos pra fora, olha, eles estão vindo, eles estão dando a volta aí por trás. Poxa, morre logo, pô. Ai. Vante inimigo ativo. Os reforços estão a caminho. Cadê? De uma caixa de armamento. Melhoria de campo disponível. Pô, vou jogar aqui no corredor. Vante inimigo ativo. Não. Vai lá, a gente tá atrás de você. Vai lá, ixi. O cara tá aqui nesse aqui, ó. Armamento indo pra uma direção. Escada. O jogo da caçada já era. Tá embaixo de nós, viu? Eu coloquei mais claim na escada. Aí tá. Pronto. Vão pra nova zona segura. O gás tá se aproximando. Soltando munição. Alguém pega aquilo lá. Alguém tem colete? Minante tanque preparado. Eu tenho um, Eloy. Aqui, ó. Manda uma claim. Marcando posições de entrega. 8-6, tá aí, ó. Tá na direção da escada aí, ó. Vante ó, 28-6, tô tá do outro lado. Ah, ele passou aqui, ó. Marcando aqui, Eloy, comigo, Eloy, ó. Mandando caminhões blindados. Aí, Eloy. Tá aí, tá na janela. Receba na cara, vagabundo, velho, caralho. Eu explodi junto com a caixa. Os caras daí, viu? Ainda tem 24 inimigos. Mate todos. Pô, a nossa caixa não explodiu, não. A caixa de armamento. Era pra ter explodido, ela é blindada. Né? Ela é blindada. Peguei armamento errado, cara. Tem que trocar. Pega dos caras aí, ó. Pega dos caras aqui, ó. Os caras aqui, ó. Fuzil de assalto aí, marcado. Olha o inimigo aqui. Ah, não, só tô testando a arma aqui. Mesmo. Armando uma Claymore. Eu tô com a caixa de compra, mano. Vamos subir? Vamos. Vai estar pra nós, né? Vou levar essa minha mina que tá aqui, que é pra Claymore tá ali. Jogar ela lá em cima. Vamos andar junto, cara. Vamos andar junto. Mina antitanque preparada. Soldado, o radar não tá pegando perto. Ninguém. Vante inimigo ativo. Tem gás chegando. Tá lá atrás.
tava pra lá. Marcando o ponto, esquece isso. Espera a liquidação, Eloy. Ah, não é fechar agora não. Eu tinha mais uma. Ah, não, velho. Ó, tá caindo nego frente. E quando ele for na frente, ele tá aí dentro. Me dá uma contenção aí que ele tá ali dentro, hein. Eu vim descer pra finalizar porque eu fiquei que tava com reanimação, tô subindo. O gás está se aproximando, realocando a zona segura. Ó, cuidado. Aqui, ó, tem nego aqui, ó. Inimigo marcado. A estação de compra foi ajustada. A liquidação. Auto-reanimação. Olha lá, tu caiu. Vante inimigo ativo. Desci. Ai, caralho. Pra quê? Preciso de fogo. Subi. Alvo marcado. Ah. Recebido. Ataque de dispersão ativo. Pra pegar a caixa. Mas a auto-reanimação tá full, pô. Ai, que Armando burro, verdade. É, ó, tem... eu vou fazer sacrifício com você, vem. Ó, tem dois no meio do corredor aí, viu? No seu andar. Ó, Eloy, comprei uma máscara aqui pra tu aqui. Tu quer outra, Padovani, ou não? Quero. Ó, comprei, acabando. Tem três, ó. Aqui, ó, duas. Os caras vão entrar aí, viu? Ó, tem um embaixo da gente aqui, Padovani. A liquidação acabou. Os preços voltaram ao normal. Eloy, eu te comprei há 10 anos, cadê você? Tá aqui, do agora lado. Você... Por que você não pegou uma auto-reanimação? Eita, Eloy. Caraca, eu te comprei que era pra fazer integrar a reanimação. Telhado. Aqui, aqui, para o vai, deixa ele finalizar, não. Na direção do inimigo. Meu Deus. Ai, Deus. Ai, Deus. Boa. Filho da puta. Ah, não queria ser travado, mano. Ah, mano.